Alô, amigos poetas e amigos não poetas, mas que gostam de uma boa poesia, eu posso afirmar que vocês estão no lugar certo. Aqui, Projeto Poema e Arte, com o apoio da nossa querida Rádio Web BH Poesias, que, lógico, nos auxilia e nos conduz à produção belíssima deste projeto. Bem, hoje estamos comemorando a nossa 18ª edição do Poema e Arte. E nessa edição nós vamos ter aqui mais um poema que deu origem a essa edição belíssima que vocês vão assistir. O nosso querido poeta lá de Astorga, o Milton Luna, juntamente com a irmã dele, a Sandra Peixoto, me mandou uma poesia em que eles exaltam a condição da mulher. A mulher profissional, a mulher família, a mulher que vence sempre todas as suas etapas na vida, né? E nós vamos acompanhar, ganhamos esta poesia como inspiração da nossa edição de hoje. Falar da mulher. Todos os poetas aceitaram a proposta, escreveram as suas poesias com elogios rasgados à mulher. E nós estamos aqui hoje mostrando essa belíssima produção com uma homenagem a uma mulher brasileira. Na visão de cada poeta que venceu todas as dificuldades da sua vida particular, da sua vida familiar, da sua vida profissional, da sua vida artística. Essas mulheres se tornaram pessoas públicas notórias. Então, vamos assistir essa edição que está, eu diria, simplesmente maravilhosa. Tá bom? Muito obrigado a todos os poetas que colaboraram na elaboração, na montagem desta edição. Muito obrigado à Rádio Web BH Poesia pela força que nos dá. E vamos agora ao encontro dos nossos poetas. Vamos lá! Milton Luna, Astorga, Paraná. Semente de luta plantada na mente, brotou no meu peito, no sonho da gente. Menina, mulher, mulher, uma flor delicada, flor para ser amada, delicadamente a carinho, amar será o caminho, carinhosamente. Olhado. Caminhar, vem ao meu lado. Olhares com tal desejo. Lado a lado, um lindo beijo. Desejando que no tempo. Que o beijo não leve o vento. Tempo que passa depressa. Atravessando o deserto. Depressa pra ela. É certo. Deserto cheio de flores. Certo mesmo são as dores. Florescendo, ela insiste. Dores que ela resiste. Insiste mesmo querendo. Resiste sobrevivendo. Na sobrevivência é artista. Querendo quebrar a crista.
arte que vem na cultura. Cristaliza a busca da cura. Cultura é educação. Curando a discriminação. Educando dá jeito. Na discriminação e no preconceito. Mulher. Mulher. Delicada. Amada. Carinho. Caminho. Desejo. Beijo. Dores. Flores. Luta é educação. Educando dá jeito. Na discriminação e no preconceito. Mulher. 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 Poema de Milton Luna. Por uma morada, E é tão bom sonhar junto com essas pessoas. Paulinho. Olá, meu nome é Tatiana Calmon. Eu fiz essa música, Semente de Luta, em homenagem à Cristiana dos Santos. Uma mulher pequenina, pobre, negra, mas imensamente forte e rica na sua capacidade de realizar, de aglutinar e de transformar o sonho em realidade. A Cris é uma liderança do movimento Sem Terra. Eu a conheci no Canaã. E mesmo após o despejo daquelas famílias, ela não esmoreceu. Ao contrário, ela juntou forças e ali no Primavera, o novo local que eles estavam indo, conseguiu organizar todo mundo e reorganizar a luta. Hoje, as famílias estão recebendo a posse daquela terra e o bairro receberá o nome Cristiana dos Santos. Mostrando pra gente aquilo que eu e a Cris conversávamos. Quem sonha não erra. Não erra. Cristiana dos Santos, presente sempre. Valeu. Valeu a sua vida. José Hilton Rosa, Belo Horizonte, Minas Gerais. Santa que criou filhos, pastor universal, mãe de todas as crianças, brasileira, filha de alemães, dedicada em salvar crianças, triste por tantas enfermas, estudou e dedicou, médica salvadora, visitando famílias, orientando saúde e prevenção. Curou de montão, rosto singelo, olhando para os flagelos da pobreza, uma realeza de dons. Santa da vida, valor da esperança, não cansou com sua andança, olhava para toda criança. Em nome da criação, cuidou também da pessoa idosa, caridosa, fala carinhosa, formosa, jeito de sonhar. Em decisão humanitária, ensinando a cura para outros de bem querer ajudar,
vítima de terremoto em Porto Príncipe, foi chamada para receber o prêmio em outro plano, plano do Espírito Salvador. Salvadora da vida que a cada dia nasce, nasce com os olhos lacrimejados da dor, dor de querer amenizar a dor, dor de quem sofre. Um anjo na mulher, Zilda Arns, levou consigo a paz e o reconhecimento de quem acompanhou seu viver. José Hilton Rosa. Carmen Teresa Elias, Rio de Janeiro. Olá, eu sou Carmen Teresa Elias, escritora e artista plástica, e trago para vocês um poema meu chamado Coreografias. E como uma figura só, movíamo-nos num palco de fantasia, sem ninguém saber. Ah, esqueci de lhe contar. Entre meus sonhos, fiz um percurso afetivo, coisa educativa, guiada de ideias de artes não tradicionais e obcecado pela mulher, fui visitar a solidão da alma feminina. Representações de alegria e do sofrimento. Uma música flamenca, dança espanhola de ondulações, sedução à brasileira e salões franceses para enaltecer a magia de seus cabelos negros. A alma forte da mulher. Inovar para poder dançar, escrever, votar, representar e pintar. Viajo na inacessível alma que se abre diante de mim. Como eu queria criar um espetáculo só com a energia feminina. Alma forte. Pergunte, complique, expanda-me. A mulher também ama o silêncio. E com a precisão da alma, que de alguma forma vaza entre as palavras, venham, vamos nos mover num palco de superação e de vitórias, além, muito além das fantasias. Mesmo que ninguém queira saber. Muito obrigada. Beijo a todos. Luiz Poeta, Rio de Janeiro. De Luiz Poeta, Mulher. Mulher. Corpo no teu corpo, ventre no teu ventre, olhar no teu olhar, eu não preciso mais que um carinho. Sorriso teu pra poder sonhar. Noite adentro segue o meu vulto.
buscando teu vulto para se perder. E eu não preciso mais que um carinho teu, que um sorriso teu pra poder viver. Alcione Menegás, Ribeirão Preto, São Paulo. Olá, vou declamar o meu poema Mulher. Eu gosto muito de ser mulher. Gosto tanto que se tiver que voltar em outra encarnação, quero voltar mulher. Quando procuro analisar a personalidade masculina, sinto que jamais teriam a possibilidade de lhe inserir as sutilezas, as ilusões, a meiguice, a sensibilidade, a compaixão, a generosidade, até mesmo as burrices de uma alma feminina. Mas viva a diferença! É muito bom ser mulher. Mesmo quando um homem tenta nos subestimar, o que acontece com enorme frequência, a gente finge que aceita. Outras vezes, prova que não é bem assim. Agora, nem vou me ater ao dengo, ao charme, aos trejeitos, à beleza. Isso porque, infelizmente, está se tornando uma arma por demais explorada por muitas mulheres para compensar a falta de talento. Mulher bonita tem que somar seus atrativos às suas aptidões, não apenas explorá-los para atração. Sou filha de uma mulher forte, guerreira, que nunca conheceu a submissão e nos transmitiu o feminismo sem saber que um dia seria difundido aos quatro cantos. O que acho importante em ser mulher? A consciência do seu papel no mundo. Parabéns, mulheres! Somos nós! Alcione Menegás. Carlos Borges, Monte Azul, Minas Gerais. As donas do mundo. Elas são donas do mundo. Ocupou o segundo lugar somente na hora da criação.
Uma costela nos deu a imagem de um ser com poder de mando, e delas são geradas as discussões, as decisões e até as contradições. Na irritação, o grito é certo. No medo, precisa de alguém por perto. Na raiva, enfrenta o deserto. Nos sonhos, tem sempre o olhar aberto. As donas do mundo sempre chegam primeiro e são as últimas a sair. Nas causas caseiras, o hoje é agora e deixa sempre pronto o que é para amanhã. As donas do mundo impõem no universo sua força em direção da vitória. Viram e reviram suas vidas, defendem com unhas e dentes seus valiosos conteúdos. Escrevem com canetas de ouro suas jornadas de lutas. Fazem marcar com as unhas as costas do berço da glória. E em páginas do livro da vida deixam seus nomes na história. Deumídio Macedo, Guanambi, Bahia. Mulheres Missionárias Divinas, Deumídio Macedo. No limiar das estrelas, Deus anuncia o advento da chegada à Terra de extraordinárias missionárias para cumprirem os seus desígnios divinais, e assim, pouco a pouco, esses anjos celestes foram pousando na crosta terrestre, abrindo seus portais para transportarem seres do mundo espiritual para o plano terreno numa viagem colossal. Com essa missão dos céus, o útero materno abriga com carinho seres de diversas envergaduras espirituais, atiçando a evolução dos imortais que o Pai do Céu envia para os seus braços aconchegantes de amor, cumprindo a vontade do excelso Criador. Nessa interação, o amor materno vibra intensamente todas as células que entrelaçam os seres a elas confiadas, e nessa harmonia, as mulheres que são os anjos dos céus ajoelham contritas a Deus em agradecimentos pelas suas missões de povoarem a terra com seus filhos e filhas através dos portais da vida pela vida. Gratidão a todas as mulheres missionárias divinas. Nilza Dias, Embu das Artes, São Paulo. Meu nome é Nilza Dias e eu queria apresentar para vocês hoje um poema que eu chamo de Fragmentos Feministas. Tem sua história marcada por luta emancipatória nas engrenagens das máquinas e nos teares da história, em roxo ou vermelho sangue, empoderamento e glória. Há Marias que na vida, na luta por alforria, transitam ou transitaram, pé no chão dia após dia, Dandara está nessa lista com Esperança Garcia. Não é para entrar na moda, nem pretendo chegar perto, ou para fazer discurso politicamente certo, combato ofensa de gênero com as quais me desconcerto. Há quem diga que meu grito é para assumir lugar de quem por anos a fio me fez a voz sufocar, quero apenas que este brado possa enfim me libertar. Não é possível ocultar o que a história nos conta, tantos direitos negados com desrespeito e afronta, somente nossa união é que ao machismo desmonta. Nilza Dias. Rita Cruz, Ribeirão Preto, São Paulo. Mulher, mulher, dizia Erasmo, para quem escrevia tudo inspirado,
as próximas frases da linda canção. Na escola em que você foi ensinada, disse o cantor e poeta que jamais chegou aos teus pés. Eu, porém, digo mais. 10 é pouco para expressar tua jornada. Mulher, mulher, você é o sexo frágil, sim. Imitando outro poeta, eu diria: finge ser forte tão perfeitamente para não sentir a dor que devera sente. Mulher, mulher, eu que faço parte da vida de várias delas, escrevo essa simples mensagem para dizer que a força está com ela. Helena Agostinho, Ribeirão Preto, São Paulo. Sensível, forte, guerreira, valente, determinada, delicada companheira, flor de ferro perfumada. Alceu Bigato, Ribeirão Preto, São Paulo. Futebol, meu esporte predileto. Marta, rainha atual, Pelé, eterno rei. Sem suspense, vou direto no assunto que iniciei. Marta, rápida, não com a mesma rapidez. Elogio exagerado é hipocrisia. Ela nunca fará o que ele fez. Mas ela também tem a arte da artilharia. Elogiada por Edson Arantes do Nascimento. Ela tem quase a mesma fama. Ela, ele. Mas ela também tem talento com o couro sobre a grama. Futebol feminino não era assim bem aceito. Verdade seja dita. Mas a Marta incentivou as feras e mudaram a história. Não tenho preconceito, não sou machista, mas sou mais um a estender a mão para a palmatória. Fátima Sá Sarmento, João Pessoa, Paraíba. Não tenho um modelo padrão de corpo, mas sou uma alma autêntica. Não tenho sequer uma etiqueta. Sou timbrada pela qualidade. Não tenho uma beleza física atrativa, mas minha poética tem uma beleza que se supera. Tão vivo do querer dos críticos, mas das críticas que eu me faço. Nunca me deixei derrotar-me, como águia, me refaço diariamente. Quando erro, conserto tranquilamente, sem neuras, erro para os persistentes. Nenhuma pedra me fez desistir, posso ter atrasado o percurso. Desistir só com a morte. E isso não é agora. Sigo abrindo caminho com as duas mãos, mesmo ferida, física ou espiritualmente. A fé de chegar onde quero está nas letras que eu estiro nas folhas de papel.
minha poética. Elisa Alderani, Ribeirão Preto, São Paulo. Mulher, não importa a cor dos seus cabelos, loira, morena, ruiva, não importa seu nome, é mulher de qualquer nacionalidade ou raça, pelos poetas românticos cantada, em prosa, em verso, idolatrada, é mulher amada. Você pode ser traída ou traidora, solteira, viúva, amante ou esposa. Você pode ser poderosa. É mulher ser fada bonita. O piloto, tanto faz, mulher corajosa, anjos do lar, companheira amorosa, prestimosa, sensível, audaciosa, sensual, conquistadora, e mulher. Homem nenhum pode viver sem você. Ele precisa de mulher para ser forte quando fraco vai ficar na sorte. Sem você, mulher, ele não avança. Precisa do seu amor como uma alavanca. É mulher, mas faz-se partilha e o amor sempre avança. Vida floresce, briga, chora, canta, trabalha no lar e fora, mulher inteligente. Sempre consegue amor e sentimento. Um dia os filhos tomam o rumo da vida, muitas vezes sozinha ela fica. Embala sonho, brinca com os netos, torna-se criança e a vida continua a sua dança. Ivair Kuypert, Petrópolis, Rio de Janeiro. Exaltação à mulher brasileira, bonita por natureza, de exuberante beleza, por onde ela passa, seja na rua ou na praça, encanta a todos com a sua ternura. Iluminada criatura, mulher brasileira, guerreira, forte, laboriosa, cria seus filhos sozinha, independente, firme, vitoriosa. Trabalha fora, dona de casa, mãe, esposa, avó. Deus sempre acompanha, ela nunca está só. Exemplo para a sociedade, não importando a idade. Mulher de muita fibra, que a todos se conquista, pela força que tem. Mulher brasileira, valente e varonil, tu és o orgulho do nosso Brasil. Nelly Cirino de Melo, Ribeirão Preto, São Paulo. Mulher, na oficina do céu,
nascia a obra-prima de Deus, que deveria ser mais bela que a estrela, mais poderosa que o mar, mais forte que a pedra, mais doce que a brisa, coroando e recriando a criação que a perfeição requer para gestar a semente num pedacinho de gente. E então, criou a mulher. Rosicler Antoniacomi, Ponta Grossa, Paraná. A Mulher e Seus Problemas, por Rosicler Antoniacomi, de Ponta Grossa. Mulher é cheia de problemas. Ela tem filhos e só pensa neles. O tempo todo se incomoda com a vida deles. Do trabalho à casa, para casa, da casa. De casa para a escola, dos filhos. Da escola para médico, dentista, psicólogo, dos filhos. Até dos cachorros. Ela tem mãe, pai. O tempo todo se incomoda com eles. Algumas ainda têm maridos. Nem todas. Quando tem, olha só. Se incomoda porque vai pro bar, pro futebol. Porque chega tarde. Às vezes, até porque trabalha muito. Porque não cortou o cabelo. Mulher é cheia de problemas. Mas os poetas sem noção não os enxergam. Veem apenas que são perfumadas de cravo e canela, que se entregam à única coisa que importa para elas, que seria o amor de um homem. Santa ilusão desses poetas. Vinícius e seus versos românticos. Wanda e suas fantasias. Roberto Carlos, sem noção. Mulher só tem problemas. Mas afinal, quais são os realmente dela? Oswaldo Krzyzewski, São Mateus do Sul, Paraná. Eu poderia nem existir. Ser como uma sombra que na noite desaparece. Como uma gota de chuva que no oceano se perde. Como uma lenda contada por muitos, mas irreal. Eu podia nem ter havido, nem existir. Mas sem eu, seria você um pouco menos amada. Alô, amigos poetas, amigos não poetas, que tiveram com a gente aqui essa tarde maravilhosa de domingo, assistindo, curtindo o nosso Poema e Arte, essa edição maravilhosa em que nós, os poetas, resolveram enaltecer a mulher. E isso foi muito importante para todos, para o canal. E nós agradecemos você estar aqui junto com a gente nesse domingo maravilhoso, essa tarde de domingo maravilhosa. Agradecemos muito o carinho de todos com as nossas edições, as sugestões, aquilo que vocês não esquecem nunca, né? De dar o like, de se inscrever, de fazer seus comentários, bater lá o sininho para receber a próxima notificação, a próxima edição.
nós estamos aqui, né, sempre com o apoio da Rádio Web BH Poesias, fazendo esse trabalho belíssimo. E temos muito que agradecer a todos que estão aqui junto com a gente, os poetas, aos que vêm só para assistir, aos que vêm para admirar, aos que vêm para aplaudir. Agradecemos a todo mundo o fato do nosso canal estar crescendo com tanta rapidez e com tanta qualidade assim. Muito obrigado, mas muito obrigado a todos. Porque, como eu sempre digo, né, tudo que é bom dura pouco, mas o pouco que é bom sempre volta melhor. Então, aguardem, aguardem a próxima. Muito obrigado, hein?